Bem-vindos de volta, exploradores do mistério. Hoje vamos adentrar o território dos cemitérios e compartilhar histórias assombrosas de aparições e encontros paranormais. Preparem-se para sentir um frio na espinha enquanto mergulhamos em relatos arrepiantes. Não se esqueçam de deixar seu like, comentar suas próprias experiências nos comentários, se inscrever no nosso canal e seguir nossa página no Facebook. E se você já testemunhou algo paranormal, envie seu relato para nosso e-mail na descrição para ser destacado aqui. A menina do túmulo. Ana costumava visitar o túmulo de seus avós em um cemitério local. Durante uma visita ao entardecer, ela notou uma menina sentada ao lado de uma lápide, chorando. Preocupada, Ana se aproximou para ajudar, mas a menina desapareceu no ar. Confusa, Ana perguntou ao coveiro sobre a menina, e ele contou a história de uma criança que havia falecido tragicamente há muitos anos. Desde então, visitantes ocasionalmente relatam ver a menina chorando perto do seu túmulo. Essas histórias nos mostram que os cemitérios guardam segredos e espíritos inquietos. Se você já teve uma experiência paranormal, compartilhe conosco nos comentários abaixo. Não se esqueça de deixar seu like, comentar, se inscrever no nosso canal e seguir nossa página no Facebook para mais enigmas do além. E se você tem um relato pessoal para contar, envie para nosso e-mail na descrição. Juntos, desvendaremos os segredos ocultos.